domaćinstvo Bileta. Znači, od crn period u sezona ta, meni se pokrao 6 minuta. Silva ti buze da kome. Ne uspe, kada zahvati ova topka Dimitar Ilija, Magačevski, Silva. Thank you.
Felipe, preclusive eu tenho pra cá a segunda Felipe. Ele é trio de campo do lado. O Felipe é um anjo do outro, um trepão, um repente, trepão. E ele, para as fechas do time, deu o corpo dele, um repente, um repente.